Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Saúde e Costura. Hoje a gente vai para a nossa oitava aula. Vamos fazer o nosso shortinho, a nossa bermudinha. Eu espero que vocês gostem dessa aula. Gente, quero pedir mil desculpas para vocês, mil perdões por não ter gravado nessas últimas semanas. Houve alguns imprevistos e foi muita correria, não tive como gravar para vocês. Mas agora estou de volta, tá bom? Vamos mudar o dia. Infelizmente não vai dar para mim estar postando mais nas segundas-feiras. Né? Essa segunda sim, mas a partir de agora a gente vai estar postando nas quintas-feiras, porque é melhor para mim, tá bom? Eu espero que vocês gostem dessa aula. Bom, gente, eu vou deixar aqui para vocês as medidas como que eu tiro. A gente precisa da medida da cintura total, tá bom? Para o shortinho, para a calça e também para a bermuda. A gente vai precisar da medida do quadril, da altura do gancho e da medida do gancho frente e costa. Isso eu vou estar mostrando para vocês, vou tirar uma foto de como, porque são medidas padrões do gancho, tá bom? Da saída do gancho, na verdade. A medida que eu tiro do gancho, eu vou estar botando aqui a foto, vocês vão estar vendo, tá ok? Eu também quero agradecer a cada um de vocês que assiste ao canal. Quero pedir a você que ainda não é inscrito no canal que se inscreva, tá bom? Obrigado por tudo. E não se esqueçam, gente, o like é muito importante. O seu gostei faz com que o canal cresça. Isso é bom pra gente e a gente fica mais animado, tá bom? Muito obrigado e que Deus abençoe a vida de cada um. Vou deixar aqui também a foto da saia que a Terezinha fez, que aprendeu aqui no canal. Tá bom, gente? Ela é assinante aqui do canal também e enviou pra mim. Vou deixar embaixo aqui o número do meu WhatsApp. Se vocês quiserem, podem estar me enviando também, tá? Eu gosto de ver as peças prontas das pessoas que aprenderam comigo. Eu fico muito feliz por isso. E vamos lá no nosso passo a passo? Chega de blá blá blá, né? Então, gente, vamos ao nosso trabalho. Vamos ao nosso passo a passo da nossa bermudinha. Vamos fazer a modelagem dela. Olha, a gente vai precisar da medida do quadril, tá? Um quarto do quadril, a altura do gancho e um quarto da cintura. Essas são as medidas essenciais. Sim, e também a altura da bermuda, né? Que você deseja. O comprimento da bermuda, tá bom? Eu vou deixar aqui pra vocês a foto da largura do gancho, porque são medidas padrão. E eu não sei, assim, outras medidas. É a que eu aprendi, eu vou deixar aqui pra vocês, pra diversos tamanhos de quadril. Aqui vem mostrando aqui. Aí vocês vão estar colocando conforme o quadril de vocês, tá bom? Então, deixa eu só explicar para vocês. Aqui, por exemplo, quem tem um quadril de 50 a 59, normalmente é criança, né? A saída do gancho nas costas é 5, na frente é 3, tá? Esse é o esquema da largura da calça comprida, mas serve para bermuda e também para shorts, tá? Que dá no mesmo, que é a parte de cima, o gancho, ok? Eu vou deixar a foto para vocês tirarem. A cópia ou anotarem direitinho. Por exemplo, o meu é esse aqui, né? Porque o meu quadril está entre 90 e 99. Aí a minha saída de gancho das costas é 9 e da frente é 4. Eu espero que vocês estejam entendendo. Isso aqui eu baixei da internet, é padrão, tá? Então, assim, eu não tenho como fazer de outra forma, porque é tudo que eu sei, é isso aqui. Como padrão mesmo. Aí, esse aqui não posso mudar, mas as outras medidas fica a critério de vocês, tá bom? Pra gente começar, a gente vai fazer primeiro de deixar uma margem de 4 centímetros. Eu deixei só de 3, mas o bom é deixar de 4 para sobrar um espaço, tá? Na lateral do molde, onde que você vai fazer o molde. Tanto uma margem embaixo quanto uma margem em cima, na parte de cima. Isso vai facilitar bastante o seu trabalho. Vamos deixar o comprimento, fazer um retângulo com a medida do comprimento da bermuda pela medida de um quarto do quadril, certo? A mesma coisa da saia no início. É a medida do comprimento pela largura do quadril, tá bom? Então, a gente vai fazer um retângulo dessa forma aqui. Já marquei meu comprimento aqui, aí eu vou descer aqui fazendo um retângulo. Do comprimento, vou virar aqui só pra poder tá fazendo esse retângulo pela largura do meu quadril. Eu sempre trabalho dentro do retângulo porque facilita muito o nosso trabalho.
Isso aqui é só um quarto da sua bermuda. É a metade da frente, tá? Nas costas a gente trabalha sempre assim, a metade da frente e metade das costas. A gente nunca trabalha, tipo, uma frente inteira ou umas costas inteiras. Ok? Aí aqui está o meu retângulo, como vocês podem estar vendo. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou descer e marcar a medida do meu quadril. O meu quadril descendo dá mais ou menos 20 centímetros da cintura, onde que é a cintura alta, até o meu quadril, certo? Só que normalmente fica entre 18 e 21. Isso eu torno um padrão, porque eu faço para todo mundo assim dar certo. Se a pessoa é muito alta, eu coloco 21 ou 22 no máximo. E se ela é muito baixinha, eu coloco 18, a altura do quadril, tá? Aí você marca dos dois lados para não ter erro. Aí eu marquei 20, né? E vou riscar a linha do quadril, ok? Gente, eu tô virando para poder facilitar aqui, porque para ficar melhor para vocês verem. Ok. Aí aqui está a minha linha do quadril, um retângulo, certo? Comprimento e agora a largura do quadril e a linha do quadril. Ok? Isso a gente marcou. Agora a gente vai descer além da linha do quadril, a gente vai descer a linha do gancho, a altura do gancho. Lembra que você marcou sentadinha na cadeira? A gente marca da cintura até o assento onde que a gente está sentada. E a minha altura do gancho deu esse valor aqui, de 30 centímetros. Então aqui eu marco. Ok? E marco aqui. Ok? Para ficar certinho. A gente deixou uma margem de 4 centímetros, certo? Eu deixei de 3, mas o certo é deixar de 4 para não ficar perdido. Mas a saída do meu gancho é de 3 centímetros. Certo? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou riscar. Como a gente já marcou a altura do gancho, como eu expliquei para vocês, até aqui, né? A altura do gancho. Agora eu vou riscar a linha do gancho ultrapassando a margem, que é esses 3 centímetros aqui, porque é frente, tá bom? 3 não, 4 centímetros, né? Que é o meu gancho frente, tá? Aí aqui eu vou riscar saindo esse valor da frente do gancho que corresponde ao meu quadril. E vai ficar assim, ok? Como vocês podem ver, a altura do gancho. Aí aqui eu saí. Isso aqui é a saída do gancho. 3 centímetros. 3 a 4 centímetros. Vou botar 3 centímetros aqui. Tá? Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai marcar aqui em cima a linha da cintura. Deixa eu só conferir aqui com vocês. Vamos entrar aqui. O total de 1 centímetro, 2 centímetros. No meio da frente, na parte de cima, aqui de cima do retângulo, você entra 2 centímetros, que aqui é o meio da frente, certo? Você entra e marca, ok? Marcou 2 centímetros na parte de cima, você vai descer, ultrapassando a linha do quadril. Um pouco. Quando chegar aqui, você para e você vai fazer uma curva para desenhar o gancho. Dessa forma. Entra lá nos 2 centímetros. Coloca a régua dessa forma inclinada. Vamos marcar. E vamos descer. Ok? Você vê que eu ultrapassei a linha do quadril e desci. Só que eu não desci muito reta. Chega aqui, aqui é a linha do gancho. Com os 3 centímetros que a gente saiu, que é a saída do gancho. Agora aqui a gente vai desenhar o nosso gancho da frente. Dessa forma aqui. Se você tiver uma régua curva, vai facilitar muito. Se não, você pode fazer assim na mão, como eu estou fazendo. Certo? E aqui já está desenhado o nosso gancho da frente. Aqui na barra, a gente vai sair 1 centímetro para fora. Ok? Dessa forma aqui, você marca 1 centímetro, certo? E você vai riscar ligando aqui na linha do gancho dos 1 centímetro que a gente saiu aqui
A gente vai riscar ligando na linha do gancho. Dessa forma. Certo? Aqui eu não vou precisar riscar, porque já é o tamanho certo da minha bermuda. Mas senão eu faria um risco aqui, né? Porque aqui eu teria que fechar o retângulo. Se você for fazer um shortinho, o que você vai fazer? Você vê a medida, a altura do seu short. A mesma coisa, vai ser a mesma coisa. Por exemplo, se fosse um shortinho pra mim, mais curto, eu poderia colocar ele aqui assim, por exemplo. Eu vou fazer um risco aqui só pra vocês entenderem, tá? Mas é a mesma coisa da bermuda. Porém, o shortinho, por ser mais curto, em vez de você sair aqui 1 centímetro, você sai 2 centímetros, que seria o certo. Porque o shortinho normalmente é mais folgadinho e essa parte é mais grossa da perna, tá bom? Como é bermuda, ela já vai formando aqui, não precisa sair tanto embaixo, que a nossa perna vai afinando, tá? Se você precisar, você experimentar e ver que ainda tá larga, você pode apertar, mas é melhor fazer assim. Bom, agora a gente vai desenhar a braguilha. A braguilha é essa parte onde que a gente coloca o zíper, tá? E a gente precisa fechar ela. Só que antes a gente vai marcar a nossa linha da cintura. O que que a gente vai fazer? Aqui na parte superior do retângulo, a gente vai descer 1 centímetro, ok? E vamos ligar aqui. Só que antes a gente vai marcar a medida da cintura, 1/4 da cintura. Então, nessa parte de cima, a gente marca aqui 1/4 da cintura. Minha cintura é 17. Marquei aqui. E a gente vai ligar desse 1/4 da cintura aqui na linha do quadril, ok? Desta forma. Marquei minha cintura. Liguei na linha do quadril. Ó, como vocês podem estar vendo, aqui já vai fazendo. Claro, você depois dá uma leve curvinha aqui, pra ele não ficar de ponta. Tá bom? Aí, desce 1 centímetro no meio da frente e liga. Desculpa. Na linha da cintura. Desci 1 centímetro aqui na linha da cintura. Vamos lá. Ok, vai ficar assim, tá? Agora, aqui já tem 1 centímetro que a gente subiu, né? Então, a gente vai sair 3 centímetros, que é pra desenhar a braguilha. Só que a gente vai sair pra cima, tá? Vamos sair como subir, sim, mais ou menos 1 centímetro. Dessa forma, 3 centímetros. Daí, a gente vai fazer a mesma coisa aqui embaixo, onde que fica a linha do quadril. Vamos sair os 3 centímetros. Só que a gente dá uma leve inclinada para cima. A gente não faz reto, tá? E vamos ligar, marcando aqui, fazendo, desenhando a nossa braguilha. Desta forma. Tem pessoas que deixam reto, por mim tudo bem, mas a maioria faz uma leve curvinha aqui, pra ficar arredondada. Aí, quando você for cortar o molde, você corta essa curvinha, ok? É simplesmente cortar essa ponta, né? Fazer uma leve curvinha, pra desenhar essa braguilha. Aqui está a nossa braguilha, certo? Então, a nossa parte da frente é praticamente isso, não é difícil. Só precisa ter atenção. Só que aqui está a cintura alta. E nem todo mundo gosta de usar uma bermuda ou um shortinho com a cintura alta. Eu mesmo, eu gosto da cintura alta, mas não tão alta. Então, o que que eu faço? Aí, aqui a gente vai descer a medida da cintura que você deseja. No meu caso aqui, eu desci seis, vou descer 6 centímetros. Tá? Então, a gente vai desenhar. Vou marcar lá e cá. E vamos descer esses 6 centímetros. E riscar. Opa. Desta forma, ok? E a mesma coisa na braguilha. Lembrando que tem essa subidinha e a mesma coisa a gente tem que fazer aqui. Essa leve inclinada para cima. Ok? Quando a gente for cortar o molde, a gente vai cortar por aqui. Ou seja, se fosse fazer um shortinho, ia ficar daqui
até aqui, certo? Só que a gente também não quer uma bermuda tão simples. A gente quer pôr um bolso nela. Um bolso faca, que é o mais comum, certo? O que que a gente vai fazer? A gente precisa entrar aqui 4 centímetros. E marcar aqui na lateral do short, tá? Ou da bermuda, como você preferir. E descer 16 centímetros. Esse 16 centímetros não é padrão. Mas para a entrada da mão, você precisa colocar a mão, né? Encaixar a mão no bolso. Então, o melhor é que seja 16 centímetros. Agora, se for uma pessoa que tem a mão bem gordinha, maior, você desce mais. E se for para criança, por exemplo, menos, tá? Essas medidas são para padrão femininas. Eu não costumo trabalhar com roupa masculina. Normalmente, quando eu preciso fazer, eu tiro mesmo da internet já as medidas prontas. Então, depois que a gente desce aqui 16 centímetros, a gente marca, ok? Aqui embaixo. E vamos fazer o quê? Riscar até os 4 centímetros que a gente entrou. Aqui a boca do bolso, certo? Aqui o espelho do bolso e aqui a boca do bolso. Agora a gente precisa desenhar o bolso, certo? Então, para desenhar o bolso, o que que a gente vai fazer? Primeiro, a gente desenhou a boca do bolso, né? Agora a gente precisa desenhar o bolso em si, né? O que que a gente vai fazer? A partir desses 4 centímetros que a gente entrou, a gente vai entrar aqui mais 7, tá? E vamos marcar 7 centímetros. Marcamos, certo? Só que aqui a gente tem que desenhar o bolso de forma que ele não fique tão curto, que é pra gente colocar alguma coisa dentro e não cair, né? Apesar que normalmente é só mais de enfeite hoje em dia. Então, o que que a gente faz? Eu vou descer 8 centímetros. Você pode descer mais, isso é opcional, tá bom? Se você quer um bolso mais fundo, um bolso mais grande, você pode descer muito mais que 8 centímetros. Mas eu vou colocar aqui 8 centímetros. Marco aqui, como já deu aqui na linha do gancho, então eu não preciso nem marcar. E vou entrar aqui uns 15 centímetros, mais ou menos. Ou menos, né? Uns 14 centímetros vou colocar. Ok? E vou ligar aqui em cima, desenhando o bolso. Dessa forma. Certo? Então aqui está o nosso bolso. Só que tem pessoas também que gostam de arredondar o bolso. É só você pegar no meio aqui e ir arredondando, formando essa parte redondinha do bolso. Ok? Só que não vai cortar o bolso, tá? Você vai pegar um papel transparente, um papel. Esses papéis, esqueci até o nome agora. E vai colocar aqui por cima e tirar só a cópia do bolso. Porque senão você vai estragar seu shortinho. É, por enquanto é isso. Eu vou deixar a parte das costas para a próxima semana e o cós. Porque eu acho que vai ficar muita informação para vocês e o vídeo vai ficar muito longo. Eu espero que vocês tenham entendido e que vocês gostem da aula de hoje. Obrigada por assistir. Me desculpe do fundo do coração pela demora. Até a próxima!